Olá, seja muito bem-vindo. Estamos aqui mais uma vez para o Estudo Central. Você que nos acompanha já há várias semanas deve saber que estamos estudando o tema Vida, Morte e Eternidade. E hoje nós estamos aqui para falar um pouquinho mais a respeito da sexta lição. Já é a sexta semana que nós estamos estudando um pouquinho mais sobre esse tema. Se você ainda não tem esse guia de estudo, não conseguiu ainda acompanhar, no site da Casa Publicadora Brasileira, cpb.com.br, você consegue baixar o guia e acompanhar esta e as próximas lições também. E eu aproveito para te convidar a seguir o nosso canal da Igreja Central de Sorocaba. Você já deve estar acompanhando, mas não sei se você já se inscreveu. Se ainda não está inscrito, faça sua inscrição, ative o sininho para receber as notificações e, principalmente, compartilhe esse vídeo com outros seus amigos. É muito importante eles terem contato e dessa forma nós podemos também estar abreviando a volta de Cristo. Acompanhe então pelas redes sociais. E há algumas pessoas que mandam mensagem para a gente, que estão sempre acompanhando os vídeos. E hoje eu gostaria de mandar um abraço para Hilda Lima, para Isaldina Araújo, de Hortolândia, e para o Elvio da Costa, de Campina Verde, Minas Gerais. Obrigado por nos acompanhar e estar sempre conosco aí assistindo às nossas lições. E eu não estou aqui sozinha hoje. Tenho alguns convidados e eu queria apresentar para vocês. Primeiramente, Pastor Kleber, seja muito bem-vindo. É um prazer tê-lo aqui conosco. O prazer é todo meu em poder fazer parte desse momento tão especial de estudo da lição. E muito obrigado pelo convite. Temos também nosso irmão Marcos. Seja bem-vindo, ancião da nossa igreja. Estar participando com você aqui hoje é um prazer. Olá, Dani. Olá, Pastor Kleber. Olá a vocês. É um prazer estar aqui compartilhando a palavra de Deus através do estudo da lição da Escola Sabatina. Muito obrigado pelo convite. Obrigada pela presença de vocês. E para iniciarmos então o estudo propriamente dito, eu vou pedir que o pastor Kleber faça então a oração inicial. Acompanhe com a gente aí essa oração em reverência. Querido Deus, amado Pai, queremos te agradecer porque nós vamos estudar agora a tua palavra, esse tema tão importante da lição. Que o Senhor possa guiar e conduzir este momento, para que possamos sair daqui cheios, ó Pai, do Teu Espírito e da esperança, acima de tudo, da salvação que Cristo proporcionou por nós. Cuida de cada um de nós, é o que nós pedimos, agradecidos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Nós estamos, como eu já falei, na sexta lição, e o tema da nossa lição desta semana é Ele Morreu por Nós. Nós vamos ver aqui algumas situações a respeito da vida, da morte. Temos estudado isso nas lições anteriores, né? Todos estão acompanhando. Mas fica aqui uma questão. Todo mundo fala a respeito da morte. A morte é inevitável? A gente foge da morte como foge dos impostos? Você consegue burlar os impostos? Você consegue evitá-los? Mas e a morte? É possível fugir? A morte é realmente inevitável, como a gente ouve falar? Todos passaremos pela morte? É interessante isso, né? Porque existe o ditado, né, que espalhou-se pela humanidade, é que o homem nasce, cresce, reproduz e morre. É algo que parece ser inevitável. Só que 1 Coríntios 15, verso 51, fala que não. O apóstolo Paulo, ele fala, nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos. Então, para aqueles que estão vivendo no tempo atual, a morte, ela pode ser burlada. E o que é que precisa? Como que eu burlo a morte no tempo atual, já que Paulo fala, nem todos dormiremos, mas transformados seremos todos? É isso que a lição, ela vai nos apresentar. O como que nós aceitamos esta vida eterna através da fé. Então, não é algo assim inesperado, não é algo que acontece de uma hora para outra, não acontece assim do nada. Às vezes a gente precisa projetar, preparar, né, para poder vencer essa morte. Como que isso pode acontecer? Por que que tem essa questão, a morte já preparada, esse plano já preparado desde a fundação do mundo? Como que isso pode ser melhor explicado para aqueles que estão nos acompanhando?
O tema de hoje ele vai falar justamente sobre isso, né? A morte de Cristo na cruz. Esse plano da morte de Cristo na cruz, ele foi desenvolvido, ele foi organizado, colocado no papel, vamos colocar assim, pela divindade, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, desde a eternidade. E é interessante que, assim, por qual razão, se desde a eternidade não existia pecado? Deus já previu, já sabia disso antes, isso já estava preparado desde então? O fato é que Deus sabe de todas as coisas, né? Ele é onisciente. Ele não foi pego de surpresa, né, Dani? Então, ele sabia o que ele estava fazendo, ele conhece todo o futuro, portanto, o projeto estava pronto. Ou seja, o plano da salvação estava pronto. Havia a oportunidade de não ser necessário. Claro. Né? Mas, diante da situação do pecado, o plano teve que ser executado, ter colocado em ação. Justamente. O plano de contingência, um plano de trabalho, de ação, caso aconteça uma catástrofe na cidade. A Defesa Civil da cidade tem todo um plano preparado, que já está planejado desde aquela administração, ou desde que aqueles funcionários assumiram aquela função. Mas eles torcem para não botar em prática, porque isso envolve uma catástrofe, morte, destruição. Deus ele já havia planejado a salvação dos seres que ele criou, caso esses desobedecessem. Por quê? Porque Deus criou todos os seres que ele criou com liberdade de escolha. Nós somos fiéis a Deus se nós quisermos. É uma escolha que eu tenho. Agora, assim como o peixe, se desejar pular fora d'água, morre. Fora de Cristo, a morte. A morte. Para que não houvesse a morte eterna, Cristo teve que vir pagar o preço, né? Morrer em nosso lugar. Agora é interessante, Dani, que Deus ele revelou esse plano da redenção desde Adão e Eva. Desde o momento que eles pecaram, Deus revelou e Deus não deixou que isso fosse esquecido durante toda a história, até a vinda de Cristo. Então, durante todo o período, principalmente lá do deserto, houve toda aquela tipificação através da morte dos cordeiros, que simbolizava o Cordeiro de Deus que um dia viria para tirar o pecado do mundo, até que esse plano se realizou no momento certo com a vinda de Cristo Jesus. Cristo nasceu, viveu para morrer. Ele já sabia que ele passaria por tudo isso, e ele deixaria os sacrifícios, né, os rituais que aconteciam simbolizando essa morte, deixariam de existir pela vinda de Cristo e pela morte, né, mais especificamente pela morte de Cristo. E durante o período que Cristo viveu, conviveu com os discípulos, ele foi deixando tudo isso também muito claro, né? As ações dele aqui, as situações que eram propiciadas já indicavam a isso. Mas mesmo assim os discípulos não conseguiam ter essa clareza, né? Entender exatamente. Uma coisa que chama atenção, né? Como você disse, a vida de Jesus foi sempre dando o esclarecimento, a informação aos discípulos de que ele veio para cumprir uma missão. Ele veio para morrer, mas alguma coisa acontecia que os discípulos não entendiam. E eu posso dizer aqui que os discípulos eles estavam cheios de preconceitos, conceitos preconcebidos. Por quê? Eles esperavam, em realidade, que Jesus aqui viesse para implantar o reino eterno aqui na Terra. Então, eles estavam esperando o reino aqui, tanto é que Jesus certa vez perguntou, quem que vocês acham que eu sou? E a resposta deles qual foi? Filho de Davi, não filho de Deus. Então ele teve assim um trabalho enorme, esclarecendo, escancarando a verdade, e assim mesmo eles não entendiam. Sabe por quê? Porque a nossa mente está preparada para nós aceitarmos aquilo que nós queremos aceitar, aquilo que estamos predispostos a aceitar. Aquilo que é mais agradável e conveniente. Exatamente. Para nós. Como isso causava um certo desconforto, porque não era aquilo exatamente que eles esperavam, né?
Então era mais difícil de aceitar. E durante o período de vida de Cristo, especialmente quanto mais próximo foi chegando da sua morte, né, da época da cruz, mais intensificamente ele falava sobre isso, mostrava, mas ainda assim houve uma recusa. Também tinha o fato dos líderes religiosos terem ensinado para os discípulos e todas as pessoas que viviam ali na região da Palestina, que o Messias que viria, ele não viria para morrer. Ele viria para, com o seu poder sobrenatural, porque eles sabiam claramente que o Messias era divino, expulsar os romanos da Palestina e instituir o Estado de Israel. Então, é muito difícil na mente da pessoa falar, peraí, ele é o Messias e ele vai morrer? Não, o Messias não morre. É tipo a mesma espanto que Pedro teve, né? Quando Jesus fala que vai morrer, Pedro fala, chama Jesus no canto e falou, Jesus, ó, peraí, não é assim não, ó, você não vai acontecer isso contigo não, a gente não vai deixar, e ele é repreendido. A mesma coisa quando Jesus vai lavar os pés de Pedro. Não, jamais, de meu pé. Eles tinham uns conceitos, né, sobre o Messias que foi difícil. Mesmo, igual o irmão falou, todo o período do Antigo Testamento sendo prefigurado isso, o Cordeiro. É por isso que João Batista fala, ele é o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Mas mesmo assim, todo o plano sendo executado ali, apontando para Cristo, o próprio Cristo falando, os discípulos tiveram dificuldades de entender. Sabe, Dani, pastor Kleber, eu fico pensando também que a nossa mente também pode estar cheia de conceitos pré-concebidos. E embora muitas vezes nós temos as mensagens explícitas na palavra de Deus, e pelos conceitos que nós já temos, nós não aceitamos aquilo que está explícito. Fica difícil aceitar, por quê? Porque nós temos outros conceitos e não estamos dispostos a compreender aquilo que está aqui. E aí fica um alerta para nós também, porque muitas vezes essa sutileza do erro, né, difundido no meio da verdade, ou só um pouquinho diferente, nos afasta totalmente da verdade, né? E a gente às vezes acaba caindo, se perdendo por uma questão de simples detalhes aí, né? Mas Cristo veio, né? Embora os discípulos não tenham entendido muito bem, chegou o momento dele realmente morrer, né? E ele usou lá na cruz a palavra, está consumado. O que essa frase significa, né? E como que ela nos afeta até hoje? O que esse estar consumado tem a ver com essa perspectiva que a gente tem que ter aqui, de Cristo ter morrido por nós? A gente observa Jesus apontando para esse fim, para esse objetivo. Quando o objetivo se cumpre, quando Cristo de fato está lá pendurado na cruz, então ele confirma toda a missão dele. Acabou, eu cumpri. O plano que foi desenvolvido desde a eternidade, eu cumpri. Aquilo que por meio da forma didática dos sacrifícios do Cordeiro, de todo o sistema do santuário, estava apontando para mim, eu cumpri. O pagamento pela dívida que a humanidade criou com Deus, que só poderia ser paga com a morte, eu cumpri, está consumado. Eu penso assim que a batalha de Jesus foi muito grande para ele dizer essa palavra. O está consumado tem um peso muito forte, porque veja, existiam as hostes inimigas todas trabalhando contrariamente ao cumprimento da missão, para que o plano da salvação não se concretizasse. Eu posso dizer, desde lá do deserto, quando Jesus foi lá buscar se encontrar com o Pai, e o inimigo apareceu em anjo de luz, o próprio inimigo procurou desestabilizar Jesus, fazer com que ele desacreditasse que ele era o Filho de Deus. Desde lá, agora na cruz, os sacerdotes zombando, dizendo, se tu és o Filho de Deus, desce dessa cruz. O próprio malfeitor que estava crucificado ao lado dele, se tu és o Filho de Deus, salva-nos, desce dessa cruz e salva-nos daqui. Ou seja, tudo conspirava contra o próprio Jesus, para que ele desacreditasse mesmo,
Mas Jesus, ele foi fiel à sua missão e ele estava carregando a culpa de todos os pecados. Ele iria sofrer a morte eterna e não o sono da morte. Então, quando chegou ao fim, foi aquele, eu penso assim, um alívio quando ele disse: está consumado. A morte foi tragada pela vitória. Ele venceu, né? Ele venceu. E fica aquela questão que hoje a gente pode ter essa certeza. Os discípulos podiam duvidar, não entender exatamente, porque não tinha acontecido. Hoje a gente tem toda essa história e o testemunho de tudo isso, que já Cristo já venceu, né? Então nós podemos, através da nossa entrega, do nosso relacionamento com Ele, também vencer a morte. Há a esperança de vencer a morte. E né? Quanto mais nós entendemos isso, nós vamos compreender que a salvação realmente é por essa graça de Cristo Jesus. É nesse momento que nós entendemos a graça misericordiosa de Cristo Jesus. Não há nada que compre a salvação. A gente vê aqui, continuando aqui um pouquinho da lição, que a morte de Cristo por nós, né, como o pastor comentou no começo, que o plano já estava traçado, havia a opção de não precisar, mas foi necessário colocar em prática, né? Durante um certo período, antes da vinda de Cristo, os sacrifícios através da morte dos animais, né? Todo aquele ritual, porque o sangue, através do sangue, que se paga, era o preço da morte, né? Do pecado, e o sacrifício dos animais. A partir de então, da morte de Cristo, esses rituais não precisavam mais acontecer, né? O que que isso simboliza? Como que isso foi transferido para Cristo? Eu gosto de usar aquela ilustração do cartão de crédito, né? Antes era o cheque, só que a maioria não vai entender que está assistindo. Então, o cartão de crédito, ele é um sistema de pagamento pós-pago. A bandeira coloca o dinheiro ali, você, naquele sistema, você compra, você paga, você leva o produto para casa. Mas não pagou ainda. Pagou e não pagou. Cada cordeiro que era sacrificado ali tinha o propósito de ensinar para as pessoas que Cristo iria morrer e também de pagar a dívida, de apaziguar a ira de Deus contra o pecado, de ter um perdão ali, mesmo que condicional. Se eu não pago a fatura do cartão de crédito, eu vou estar com o meu produto, mas e aí? A depender do produto, tem que recolher até de volta. Meu nome vai para o SPC, vai ser uma... Então, Jesus, ele deixou nesse sistema, o sistema de cartão de crédito. Ele veio, ele paga a fatura que já foi acumulada desde Adão, só que ele transforma o cartão de crédito de pós-pago para pré-pago. Ele põe um valor ali, ele põe o cartão Black, com limite, sem limite e com tudo pago, já está lá o dinheiro. Aí eu vou utilizar o mesmo sistema, mas não sacrifico mais cordeiros. O cordeiro já foi sacrificado. E fica muito claro, né, que não eram aqueles cordeiros, as mortes dos cordeiros que levavam, que traziam o perdão dos pecados. Aqui em 1 João 1,9 está escrito: se confessarmos os nossos pecados, Ele é fiel e justo para nos perdoar. E não aqueles animais, Ele, o próprio Cristo Jesus, que teve a morte substitutiva. Está registrado em São Pedro, aliás, em Pedro, 1 Pedro 2,24, que Ele levou em seu corpo os nossos pecados. Por isso, realmente, é através dEle, do seu sacrifício, que nós temos o perdão dos nossos pecados. É interessante quando a gente vê aquilo que a gente comentou, né, do que os discípulos esperavam de um Messias, né? Então, esse Messias que os líderes religiosos da época ensinaram para o povo, era aquele Messias que veio para condenar o mundo, porque ele viria, segundo eles, para expulsar os romanos, matar os romanos que estavam ali dominando e governando sobre a Palestina. Mas Jesus não veio para condenar, ele veio para salvar. E com isso a gente pode perceber então o real significado da cruz, né? O significado da cruz é o centro da história da salvação, né? É através dela que a gente tem a certeza dessa salvação. Porque Cristo, ele não morreu apenas a morte terrena, que é o que todos nós, ou que talvez
nem todos vão passar, como o pastor já comentou, que não, ela não é inevitável para alguns, mas Cristo morreu essa morte terrena, mas Cristo também morreu a segunda morte, né, por pagar todos esses pecados em nosso lugar. Ele acabou experimentando no nosso lugar essa segunda morte, para que nós não tivéssemos que passar por essa segunda morte. Exatamente. A cruz, né, na época de Jesus, era um símbolo de vergonha, era a morte mais cruel, mais vergonhosa que o ser humano poderia sofrer. E ali estavam três condenados. Olha, diante das leis humanas, três condenados. E dentre esses condenados, o Criador do Universo estava ali. Um malfeitor que não se arrependeu, outro malfeitor que se arrependeu no momento. A loucura do Evangelho, né? Jesus, naquele momento, transforma a vergonha em vitória. A vergonha em oportunidade, mostrando realmente ali a grandeza do seu caráter. A questão da loucura, né? Tem até o comentário de a palavra loucura aqui está relacionado com idiota, idiotice, né? Que a idiotice segundo a sabedoria deste mundo, mas a representação que tudo isso tem é a maior verdade ou a melhor verdade que a gente tem. Essa palavra, eu até vim aqui, é a palavra moria estim, né? É loucura para eles. De um lado, a gente tinha o Evangelho sendo pregado para judeus, que estavam esperando a confirmação por meio de formas miraculosas de que realmente Jesus era o Messias. Se é o Messias mesmo, desce da cruz. Tolice esse negócio de ficar morrendo aí, de ficar... Vai morrer e acabou, né? Do outro lado, os gregos, né? Que não entrava na cabeça dos gregos a questão da ressurreição, da possibilidade de ressurreição, que é o tema que vai estudar na próxima semana, né? Mas o grego olha para isso e fala, não, peraí, você está me falando que o seu Salvador é Deus, mas morreu para dar salvação, ainda numa cruz? Não, isso daí é... Incoerente, né? É incoerente, é tolice. Aí Paulo fala, o que é tolice para eles, para a gente, é a razão de existência. E aí vem aquela coisa, né? Como que a gente pode, hoje, nos dias atuais, você que está assistindo aí, como que você pode burlar a morte? É muito simples. Aguarde a volta de Jesus e você pode estar vivo quando Jesus voltar. Você não vai passar nem pela primeira morte. Amém. Amém. Que nós assim possamos seja. Nos preparar para estar que vivos, assim, né? Bom, nosso tempo, assim, ó, vai rapidinho aqui. O assunto está muito interessante, mas estamos chegando ao final de mais um Estudo Central. Gostaria de pedir, então, que o pastor fizesse as considerações finais a respeito do nosso tema. Olha, Paulo, ele fala em Romanos que ele não se envergonha do Evangelho. E isso é o Evangelho. Cristo veio morrer no nosso lugar. Eu não preciso morrer. Cristo já morreu. Este é o resumo de toda a razão da nossa existência. O preço já foi pago. Marcos, eu digo assim, palavras. Eu gosto muito de aventura e às vezes eu faço algumas loucuras. Mas a maior loucura e a melhor loucura que eu já fiz foi aceitar o Evangelho da Cruz. Amém. Que outros façam as mesmas loucuras, é que está o convite para vocês também. Que essa loucura passe a ser a sanidade de a todos sanidade. Aí, né? Que Deus possa continuar nos abençoando, nos preparando para isso, né? Porque a gente sabe que o dia a dia... Né, todas as coisas que vão acontecendo acabam, às vezes, nos afastando, nos desviando de algumas verdades. Mas que Deus seja sempre o centro da nossa vida e que nós possamos sempre nos preparar para burlarmos a morte, como o pastor nos deu a dica aqui hoje. Né? Amém. Vou pedir que o Marcos faça oração para encerrar, por favor. Vamos orar? Precioso Pai, como foi bom nós passarmos esses momentos ao pé da cruz. Melhor lugar que nós temos neste mundo é estarmos ao pé da cruz, porque ali ou aqui Jesus demonstrou o seu maior amor, a sua misericórdia, a sua graça, para que pudéssemos hoje estar aqui conversando, discutindo sobre a eternidade. Por isso, Senhor, nós nos entregamos em Tuas mãos para que o Senhor nos conserve para essa eternidade.
e que um dia, pessoalmente, nós possamos dizer: valeu a pena toda a loucura, e abraçarmos a Cristo Jesus de uma maneira eterna, e que possamos levar os nossos familiares e termos a felicidade eterna com Cristo Jesus. É em nome dele que nós pedimos e agradecemos. Amém. Amém. Obrigada, pastor Kleber, obrigada, Marcos, obrigada você também que esteve conosco até aqui, e aguardamos vocês na próxima semana com mais um Estudo Central. Música.